Oi gente, resolvi fazer esse vídeo curto aqui para explicar e mostrar direitinho como é que eu fiz essa lareira, porque eu tenho visto que o pessoal tem gostado bastante, né? Então vamos por partes. Ela foi feita de isopor, tá bom? Olha, essa frente dela aqui é isopor de 5 centímetros. Essa das laterais é isopor de 10 centímetros. Aí, aqui eu ainda não passei a massa corrida, porque quem vai passar é o marido e ele tá sem tempo. Aí, pra fazer acabamento, eu coloquei essas moldurinhas de EVA, que fica bem bonita. Coloquei aqui também. Aqui, ó, tá vendo? Eu falei que é de 10 centímetros as laterais, mas a frente dela é de 5 centímetros. Coloquei umas molduras assim, ó. Aqui o fundo dela é unido uma chapa na outra. E depois eu cortei tijolinhos de papelão e colei. Aí aqui foi o seguinte, lembrando que pra colar, você coloca uns palitinhos assim, sabe? Sabe palitinho de dente? Você coloca e em seguida você passa cola de isopor. Não serve outra cola, só cola de isopor, tá? Já eu mostro pra vocês por que eu falo que não serve. Aí é o seguinte, você cortou os tijolinhos, depois você cola todinho, aí coloca cola escolar e um pouquinho de água para ficar um pouquinho mais líquida. Aqui em cima. Em seguida, você vem com papel crepom e cola ele em cima desse tijolinho. Vai dar esse efeito aqui, ó. Fica super bonitinho, né? Aqui, embaixo aqui, ó, você pode unir duas chapas de 20 centímetros para dar essa altura aqui, mais ou menos, sabe? E aqui dentro ela é assim, ó. Vazada assim, sabe? Tá vendo esses palitos de churrasco que eu coloquei? É porque eu coloquei bastante decoração aí em cima. Ó, aqui foi o seguinte. Aqui eu ia colocar lenha verdadeira. Só que eu não achei essas lenhas. E eu ia colocar galho, também não achei. Aí eu peguei umas ideias aqui na internet, das meninas que me deram ideias. Coloquei papel celofane, vermelho e amarelo, e coloquei uma velinha no meio. Daqui a pouco, quando eu acender, dá um efeito super bacana. Aqui, sabe essas pedras de calçada? A minha calçada, ela é amarela, Miracema amarela. Como essas pedras estão guardadas faz tempo, elas estão assim verdes, sabe? Eu achei um charme, aí eu coloquei aqui, né? Aí aqui, ó, coloquei Papai Noel aqui nas pontas. Agora, essa frente, eu falei? Gente, os centímetros que eu tô falando no vídeo é os centímetros da chapa que você tem que comprar. Essa frente é de 5 centímetros, o topo é 20 centímetros. Agora vamos para o topo da lareira. Aqui, como eu falei, a chapa é de 20 centímetros. Aqui na lateral, para unir uma chapa na outra, você coloca palitos, sabe? Então, eu coloquei bastante palitinho aqui, que é para dar sustentação. E aqui no meio, como eu mostrei, eu coloquei bem aqui no meio, porque o meio sempre ficava um pouquinho mais, assim, mais oco, né? Aí eu coloquei aqui no meio palitos de churrasco, entre uma peça e outra, sabe? E deu bastante sustentação. Aqui, para dar mais uma realidade, eu ia colocar algodão ou então aquela fibra branca. Mas aqui na rua da minha casa tem muita obra. Estão fazendo uma obra aqui na avenida atrás também, então tem muito pó. Então, ia ficar cheio de pó isso aqui, né? As casinhas eu consigo tirar todas e limpar. Já isso aqui já seria mais difícil. Então eu fiz assim. Todas essas casinhas, elas acendem. Daqui a pouco eu acendo pra vocês. Ah, isso aqui, ó, eu peguei Sabe esses... Já que eu tô falando da lareira, eu vou falar da árvore. Se vocês procurarem uns 3 ou 4 vídeos atrás desse, vocês vão ver que a minha árvore, ela era toda verde. Aí eu procurei deixar ela nevada. Eu sei que pra deixar ela nevada, você rala o isopor e cola com cola de estudante, sabe? E ela fica toda branca, rechonchuda assim. Mas, se vocês olharem bem aqui, ó, imagina isso aqui todo cheio de neve todos os dias. Não dá certo. Meu piso é amadeirado. Então ele vai mostrar muito cada manchinha. Ó, tá vendo? Olha aqui, ó. Isso aqui é sujeira normal. Imagina um monte de neve, né? Eu ia ficar louca, né? Então eu passei tinta spray, olha. Ficou muito bonitinha. Lá no vídeo eu tô mostrando passo a passo como é que eu fiz. Aí eu coloquei anjinho, eu dei uma enxugada nessa árvore, sabe? Eu não coloquei muita coisa, não. Eu coloquei só coisas pontuais, assim, que iam dar um charme. E deixei anjinho. Deixa eu mostrar pra vocês uma outra ideia aqui, que é super charmosinha, sabe?
Isso aqui é do cantinho do café, essa forminha redonda. Aí o que eu fiz com ela? Eu coloquei já esses enfeites, tinha um bonequinho de neve aqui, mas como eu precisava colocar frutas na cesta, eu achei tão linda. Essas maçãzinhas aqui são reais, né? Aí eu tirei da fruteira e coloquei aqui. Olha que fofura, gente. Não é? Um charme. Fala pra mim nos comentários se vocês estão gostando dessa decoração. Olá, gente! Olha essas duas coisas. Vamos iniciar mais um vídeo aqui no canal, ainda continuando a decoração de Natal. Olha essas folhas. Que tipo será que é essa planta aqui? Eu tenho desde o Natal de 2022, sabe? Que eu comprei pra enfeitar. Ontem eu fui fazer o orçamento aqui, que eu vou explicar pra vocês o que é. Aí eu tava olhando essas folhas aqui. Menina, eu bati o olho e falei, nossa, como subiu o preço desses negócios? Aí eu, não vou levar não. No meio do caminho de volta, eu lembrei que eu tenho guardado. Por isso que é bom guardar as coisas, né? Ó, isso aqui nós vamos decorar o quarto. E deixa eu contar pra vocês também. Ó, olha o tecido que eu trouxe. Dá pra fazer almofadas, né? Mas sabe o que eu acho? Eu nunca encontro pra comprar fronhas de Natal. Eu vou guardar esse tecido aqui que eu vou fazer minhas fronhas de Natal. Próximo vídeo eu venho fazendo, tá bom? Porque agora já são 4 horas da tarde, não dá tempo. Isso aqui, ó... Ai, deixa eu virar a câmera pra mostrar pra vocês. Pessoal novo que chegou aqui no canal, deixa eu explicar. Aqui nesse canto eu tinha minha penteadeira. Aí como estragou, ó, notem que o espelho tá bem tortinho, porque eu tirei e tirou o apoio que tava nela, né? Aí foi isso que eu fui fazer lá no centro da cidade. Li algumas inspirações e pedi pro meu marido ver se dava pra fazer pra mim. Aí ele tirou as medidas aqui, ó. Ó, eu quero assim, só que vai ficar assim, sabe? Daqui, dessa parede até o final. E eu quero 2 gavetas compridas. Aí, meu marido tirou as medidas pra mim, eu falei mais ou menos, eu queria uma bancadinha mais curta do que a que eu tinha, que é pra sobrar mais espaços aqui pra eu decorar, sabe? Né? Eu acho que fica uma graça. Aí, menina, eu fui lá. Fiz o orçamento, coube, comprei. Aí, lá pra essa semana vai chegar as madeiras. Aí, meu marido vai fazer a minha penteadeira. Parece que não, mas faz uma falta tão grande. Agora, eu vou decorar o quarto pro Natal, tá bom? Vou colocar música e vou narrando pra vocês. Bora? Se você chegou até aqui nesse vídeo, gente, deixa um like, se inscreve aqui no canal se você não é inscrito. Aperta o botão de hypar o vídeo, tá bom? É muito importante pro criador de conteúdo. Essa parte aqui, gente, eu vou narrar. Vou fazendo, mostrando pra vocês como eu tô decorando e vou narrar, porque tem uma obra grande do outro lado da avenida acontecendo, então fica um mau barulho. Então vamos começar. Vou deixar esse galho de folhas aqui na cabeceira. Eu acho a coisa mais linda. Vou colocar um fio de fada, para não precisar colocar pisca-pisca que vai na tomada. Não é bom colocar assim na cabeceira. É melhor colocar o fio de fada, que é barato e é seguro, né? Olha,
Vou arrumar direitinho e acender ele. Fica tão lindo. Eu acho um charme. Meu marido falou assim, Fernanda, tu vai decorar a casa toda? Ai, não sei. Até onde a criatividade vir, eu vou decorando. Lá o terraço eu não decorei ainda pro Natal, não. Eu acho que eu vou colocar pisca-pisca. Olha que charme, gente, que fica. Eu acho, só pra lembrar o Natal, né? Os dois abajur acesos assim já dá um charme também. Eu gosto dessa luz amarela, assim, sabe? Olha isso. Esse lençol tá amassadinho assim porque eu vou colocar essa colcha de Natal aqui, ó. Eu falo colcha de Natal, mas eu comprei faz 20 anos, gente, que eu comprei essa colcha. Não, 20 não, o Arthur tem 16. Vai fazer 16 anos, porque o Arthur era bebê ainda quando eu comprei ela. Olha, eu só uso nessas datas mesmo, sabe? Dia dos Namorados, às vezes decoração do Dia das Mães, eu tô inspirada, eu uso só temático, sabe? Normalmente eu não uso, não. A época que eu comprei, tava na moda aquele filme Moulin Rouge, sabe? Eu achava tão glamuroso, aí eu fui e comprei. Inspirada no Moulin Rouge, mas agora não é mais a minha praia aquela decoração, sabe? Meio, sei lá, passou a época. Olha, gente, essas almofadinhas xadrez. Eu fiz ela em 2022. Sim, tá vendo? Por isso que eu falei sobre o tecido. Só que a almofada que eu vou fazer vai ficar diferente dessa. Essa daí eu também comprei o tecido e fiz naquela época. Dura a vida toda, praticamente, porque a gente guarda, fica, né? Essa vermelhinha eu comprei pronta. I woke up this morning, I looked outside my window, where children lighting up the Christmas tree, and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend, just you and me. It's been such a long time, but tomorrow's Christmas. Aí, gente, ficou assim, ó. Eu achei que ficou bem romântico e o clima de Natal na medida certa por aqui, né? Eu pensei em colocar uma árvore de Natal ali, mas eu não tenho. Então, ano que vem eu vou comprar uma árvore maior pra sala e aquela da minha sala vem pra cá. Eu acho que vai ficar um charme, né? Eu acho tão linda aquelas decorações, né? É isso, agora eu vou descer, vamos cozinhar. E eu tô louca que chegue logo as madeiras pra fazer essa parte aqui do quarto. Eu acho que vai ficar uma gracinha, gente. Vai ficar mais fininha aqui, então não vai tomar muito do espaço, né? E eu resolvi deixar esse espelho mesmo. Mas aí eu vou dar mais um... Vai ficar bonito, eu vou mostrar pra vocês. Ah, esse espelho aqui... Ai, filho, fica certo. Dá pra ver de corpo inteiro. Eu acho que pela bancada ser mais estreitinha vai dar também. Enfim, vou desligar aqui o abajur e vou descer. Eu tô deixando a janela fechada porque tá uma obra aí do outro lado e enche de pó aqui. Agora eu vou cozinhar. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Wanna spend this day with you. Yes, I'm coming home to you. Yes, I'm coming home. Ó, lavei a manta lá do sofá. Ainda não secou. E tá começando a chuviscar. Por isso que eu vou colocar aqui, ó, nesse morinho aqui. Né? Porque, ó, ela é tão linda, mas eu acho que se eu colocar aquele tecido lá, talvez não combine. Aí eu coloco uma manta bege. Mas essa daqui é tão linda. Ó, cara do Natal. Né? Olha, nasceu mais flores. Aqui o terraço tá cheio de planta já. Tá cheio de roupa também. Nasceram mais flores, tá coisa mais linda. Olha a obra pesada que tá lá do outro lado. Isso que eu tô falando, gente, ó. Aqui meu marido ainda não terminou de colocar piso.
Eu ia pegar pra fazer, sabe? Mas não aguento mais. Aquele dia que eu coloquei o piso, eu fiquei uma semana meio que entrevada, sabe? É uma graça, porque qualquer coisa que eu fosse fazer, que precisasse me abaixar, eu não conseguia direito. Mas valeu a pena, tá super lindo, né? Falta só aquele pedacinho ali, ó. Daqui até lá. Tá ótimo, né? Vem ver as flores que nasceram aqui. Eita, ouviu? Trovão. Ai, eu tenho medo. Aonde eu pensei, mas secou. Não secou não. Mas vou tirar daqui porque vai chover. De verdade agora. Eita. Olha, gente, a plantinha que nasceu aqui. Um monte de trator trabalhando. Isso aí é o dia inteirinho no meu ouvido, essa obra, meu Deus do céu. Agora eles têm que fazer, porque como eles... Olha pra eles. Aqui eles, ó, lá em cima, lá embaixo, quer dizer, tinha um muro bem alto. Eles colocaram o aterro até a altura total do muro, assim, mais ou menos. Ave Maria. Agora eu quero ver encher de água lá, né? É porque ali era tudo... Deixa eu filmar pra lá um pouquinho. Era tudo plantas. Floresta, tipo uma mini floresta, sabe? Aí tiraram as árvores pra fazer um novo condomínio. Olha lá. Só os tratores. Aqui, esse lado aqui é praia. Aqui tudo ao redor é praia. Curioso. Começou um temporal aqui. Meu lençol, menina, tá doida? Ah, olha, aqui tá precisando colocar uma calha, ó. Tá vendo? Essa semana, sem falta, a gente vai colocar. Mas olha, aonde fica pingando, ó, por causa da falta da calha. Deixa eu ir na chuva buscar aquele bendito daquele balde. Vou colocar aqui, que aí não vem água pra cá. Que gelo. Aí pinga aí dentro do balde, que é essa pontinha aqui, e não cai aqui. Esse lado aqui não molha, por causa do... Tá colorida essa imagem, né? Estranho. Por causa do pergolado não molha. Fernanda, vamos tomar chuva, gente, peraí. Olha a queda da água, como é ótima aqui, ó. Acertamos em cheio, hein, a queda. Tá vendo? Tá chovendo forte, a água vem de lá. Aí vem, ela não vai pra lá, ó. Pra lá ela fica sempre seco, ela passa aqui no cantinho. Ó, tá vendo? Vindo, ó. E vai, e sai lá no ralo. Ficou ótima essa queda. O que foi? É o Arthur. Chuvona, né? Tá vendo? Ah, esqueci uma sacola ali. Tem que tirar. Eu vou lá na chuva. Tem uma 11 horas sozinha aqui nessa planta. Eu não plantei ela, não. As plantas estão felizes. Está nascendo até flor, ó. Ai, meu Deus. Olha lá, o cenário já mudou, gente, ó. Olha a chuva. Lá tava tudo seca nessas terras. Ó, pra isso. E meu marido no meio do mundo. Meu Deus, uma chuva dessa e meu marido no meio do mundo, coitado. Tomara que não fique muito forte a chuva. Por causa que tem raios e trovões, é perigoso. Aí eu falo isso pra ele e fala que não é perigoso não. Olha. É isso, gente, o vídeo de hoje, tá bom? Olha que eu trouxe aqui pra cima. Porque, ó aquela laranja como ainda tá, fazem meses que ela tá bonita. Aí essa daqui tem que ficar bonita também. Porque ela tava na minha sala, onde não tem claridade, não dá pra ter planta assim, sabe? Sol, essa daqui é de muito sol. Aí eu coloquei ela aqui, que ela vai ficar bonita, igual essa bonita aqui. Tá chovendo pra caramba. Eu tô finalizando o vídeo. Vou levantar isso aqui, ó, pra não molhar. Ai, minha filha. Uma mão só. Olha. Tirei a guirlanda de lá, porque eu comprei esses negócios aqui, ó, pra fazer um negócio mais no capricho, sabe?
vou dar uma modificada, porque eu tinha colocado um boneco de neve aqui no meio. E eu olhando agora já não gostei mais. Aí eu comprei esses aqui que são douradinhos. Próximo vídeo eu venho mostrando pra vocês, fazendo isso, e quem sabe as minhas madeiras chegam, né? Então é isso, gente. O próximo vídeo eu já venho mostrando pra vocês, fazendo uma penteadeira, arrumando isso aqui. Vou fazer também as minhas fronhas lá, que eu falei que ia fazer, tá bom? Até o próximo vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá bom? Tchau, tchau.